na campanha de vacinação contra a gripe em Campinas. No Jornal Gente, a partir das 8 horas da manhã, discussões sobre a política da região metropolitana de Campinas e entrevistas sobre diversos assuntos ao longo do programa. Manhã Bandeirantes, você confere as informações do trânsito, estradas, curiosidades e também uma entrevista com a nutricionista Salete Brito. Tudo isso e muito mais a partir das 7h30 da manhã em AM 1170.